Bom dia. Também de início a apresentação de convocados. Cabo Verde joga dia 7 e 10 contra a Libéria, dia 7 lá na Gana, casa emprestada, e dia 10 lá na São Vicente. Só ativa a câmera. E estágio está começa dia 13 de outubro lá na Gana. E depois da viagem de regresso a Cabo Verde está previsto para dia 8, logo a seguir, um dia a seguir ao jogo. Da passo a palavra para o selecionador nacional Bubista para fazer a apresentação de lista dos convocados. Ativa o microfone, Bubista. Ok. Antes de mais nada, bom dia para todo o povo cabardiano. É sempre um prazer e uma honra poder estar ali a apresentar a lista de nós jogadores para os próximos dois compromissos. Mas o objetivo, claramente, é poder ganhar jogos. Nos espera que nós ter sucesso e nos espera também a confiança de todo o povo cabariano. Portanto, nós lista de nós jogadores é Vozinha, Dylan Silva, Márcio, Steven Furtado, Jeffrey, Dylan Tavares, João Paulo, Stopira, Pong, Steven Fortes, Roberto Lopes, Dinei, Marcos Soares, Kenny Rocha, Patrick Andrade, Jamir Monteiro, Nuno Borges, Nenas, Rian Mendes, Willis Furtado, Wagner Dias, Willis Smith, Gary Rodrigues, Marcelo Lopes, Júlio Tavares e Gilson Tavares. Portanto, este é nós lista de jogadores para os próximos jogos. Vou precisar também estabilizar um bocadinho nosso time. A última convocatória, moda pessoas saber, não tive três, depois acabou para ser três jogadores que estavam indisponíveis. Primeiro por lesão, depois por Covid. Portanto, esses aqui os jogadores que também já tinha feito parte de que é a última convocatória, que participa na qualificação para CAN. Portanto, cada vez mais, eu quero para nós jogadores que não tive de trabalhar mais e que acho que não também já no futuro poder trabalhar mais, mas para não ter mais consistência no nosso time. Ok, obrigado. Agora está aberto para perguntas de senhores jornalistas. Bem-vindo. Uhum, bom dia. Então, começar por perguntar, Bubista. Bem, essa convocatória não é muito diferente daquele de mês passado, onde é que Cabo Verde defronta a República Centro-Africana e Nigéria. Primeira pergunta, Bubista, quais foi que este, tendo em conta que essa é uma fase bastante delicada, ainda a semana passada o presidente da federação estava a dizer que esse janela ali é complicado, já que os jogadores juntos estão ainda a espiar clubes, enfim, é complicado. Qual é que foi que a principal dificuldade, se é que houve, para essa convocatória, para esse duplo compromisso na Libéria?
Bom dia. Dificuldade tem sido mais em termos de lesões. Não está com onda, é bastante grande lesão, ainda não estou continuado a ter, mas não consegui, digamos assim, ter recuperação de alguns jogadores. Madagoia tem daqueles 13 jogadores que pude participar. Parecia-me que tem 7 ali, já está recuperado em termos de lesão e que está na convocatória. Não tem mais uma quantidade bastante grande, mas para ser assim mais direto na boa pergunta, tem sido, o nosso maior problema tem sido lesão. Tudo o que não tinha feito em termos de jogos de preparação, era para desganar na altura de qualificação para o Mundial e ter tudo nos jogadores, mas infelizmente nunca tive essa possibilidade por causa de lesões. Não estou um bocadinho mais satisfeito porque já consegui recuperar alguns e não estou esperado em breve poder ter a maioria ou tudo nos jogadores que está lesionado. Obviamente nós a seleção está a ficar cada vez mais forte. Moda Boia é uma das coisas que já não tinha satisfeito e que não ficar sem 13 de que os jogadores, a maioria deles era titular na última convocatória, e praticamente ninguém que dá por isso. Ou seja, esse parte ali também é um parte de evolução de equipa. Obviamente tinha um jogador jovem, tinha 12 jogadores abaixo de 24 anos. Tudo isto a fazer com que não ficar satisfeito que a seleção andou num bom caminho em termos de valor de jogadores. Bruno, pode fazer mais uma questão, né? Sim. Cabo Verde depende de um ponto na seis possível. Agora, ordem é ganhar ou ganhar, né? E tendo em conta o último desaire ali na casa, da forma que foi, na Nigéria, Bubista, qual é que é a receita em termos de motivação que é para a equipa partir para duas vitórias nesse duplo compromisso na Libéria? A qualificação é importante, sempre espiar jogos de um por um, digamos assim. Não tem primeiro jogo que é lá, que é fora, não tem que abordar assim, claramente também para ganhar jogos, mas não tem feito em relação a camada de jogo. E depois não tem no jogo na casa também, que não querer ganhar, obviamente não tem que respeitar sempre nos adversários. Mas passando para o jogo anterior, acho que nenhum, mas como dizer assim, perder uma Nigéria, mesmo sendo na casa, nem nada que a verde vai ficar, digamos, humilhado. Pelo contrário, Nigéria é daquelas melhores equipas da África, portanto, não tem que crescer naquilo que é erros, digamos, que não cometer. Eu ia de frente, e poder ver nós time cada vez mais a melhor equipa, nunca poder esconder, digamos, de erros, porque se a gente esconder de cometer erros, a gente nunca melhorar nunca. Mas Nigéria, até que acaba para ser um jogo dividido, mesmo nunca ter feito um bom jogo, na minha opinião, mas praticamente tudo o que passou no jogo foi dividido. Posse de bola foi 50, 52, 48, se não me engano. Ramates também foi 7-5. Kant também foi 6-7, se nunca tem erro. Ou seja, foi um jogo dividido e que mandam dizer que onde eu não tinha 12 jogadores abaixo de 24 anos na convocatória, já gente um bocadinho satisfeito. Obviamente não queres vitória e não queres vitória sempre e não te vai lutar para ter vitória sempre cada vez mais, mas não tenho que respeitar sempre, até porque maioria de que os jogadores que estavam naquelas convocatórias já foram jogadores também que tinha participado na qualificação por vários motivos, jogadores mais jovens, jogadores não têm bem da oportunidade. Por isso não tenho que saber valorizar esse parte ali. Obviamente nenhum de nós quer ficar
de ficar contente que derrota, mas acho que a Vera está a passar cada vez mais respeito para esse adversário, e esse é um ponto cada vez mais positivo. Não querer ganhar, de continuar nos objetivos intacto, não querer lutar para primeiro lugar do grupo, e não tem que fazer tudo o que não tem poder para esse objetivo. Mais perguntas? Antes de fazer a pergunta, gostava que nos autorizava para fazer a gravação. Teve um pequeno problema técnico, o computador vai abaixo. Na mesma, não sabemos se está grave, depois de seguir, não está bem disponível a imagem. De preferência, não está gravado ali, está a ser uma coisa muito mais rápida. Pronto, já não consigo. Bubista, desde já, bom dia. Bom dia. O que eu gostava de saber, assim, vou ter já um dupla jornada que é bastante complicado a nível pontuais, porque em caso de seleção que eu consegui pontua, ainda falei ali na vitória, também ser uma jornada que teria tido coisa para a qualificação de Cabo Verde ao Mundial. Botou hoje algumas dificuldades para Cabo Verde e como botou hoje a equipa para encarar esses dois desafios? A dificuldade tem sempre. Dificuldade nunca vou fugir dele a nenhum campo, muito mais no futebol. Ninguém quer te perder nem ganhar antes de entrar na Comp. Nós não estamos num processo assim, de evolução também de nossa equipa. Obviamente que a qualificação para o Mundial hoje em dia está um bocadinho mais difícil por causa de dupla jornada. Tenteu o aspecto que te condicionar diretamente, e um daqueles casos é viagem e dias curtos que botem para recuperar a equipa. A nós não ter nos foco na querer ganhar jogos, acho que mais importante, e acho que a equipa também, dos jogadores, está aqui na cabeça. Acho que nos problema, digamos, como o Tcheco, nos problema maior foi mental na Cabo Verde. Parece-me que a equipa fica um bocadinho ansiosa e não acabar para cá explanar nos futebol da melhor maneira, independentemente daquilo que o adversário não encontrar para frente. É uma desmanejária, não acabou de ficar esmorecido, digamos assim, não perder a manejária, pelo contrário. Mas não tem capacidade para fazer muito mais daquilo que não fazer na Cabo Verde, não saber que não pode fazer mais. Portanto, nós temos que ter cada vez mais confiança na nós mesmos, na nossa equipa, nos nossos jogadores, e saber que nós somos capazes de ultrapassar qualquer adversidade que aparecer para frente. Mas, modo de dizer, na qualificação hoje em dia é cada vez mais difícil por causa de dupla jornada. Num dupla jornada, o fica fora de competição. Ela tem que fazer tudo para isso que acontecer, e não esperar que. Também até lá, a gente ter sorte de todos os jogadores na outra chamada estarem em pleno manois, para não lutar junto para aquilo que é nosso objetivo. E quando o Bubista fala ali na atualização de equipa, não por de alguns jogadores que aquele que não adianta de falha técnica quando teve ali Vasco Lopes, que estão na lista dos convocados, e também Théo Marcanjo. Isso também está passando para ver a remodelação daquele esquema tático que a equipa técnica tem usado nos últimos jogos? Não, que tem que remodelar nada. Tem a ver assim que os jogadores, tem a ver que o momento dos jogadores, tem a ver que elementos que não tem de jogadores, momento. Nas qualificações é sempre assim, não estou a procurar ser mais assertivo que não estou a poder, de acordo a elementos que não tem. E entrada de jogador ou saída de jogador está a fazer parte a qualquer momento. Seleção nem clubes, vou trabalhar diariamente mais jogador, vou ter que trabalhar mais jogador tempos em tempos, ou seja, vou ter que avaliar sempre do que está fazendo nesses clubes, qual é que é elementos que vou ter suficiente, e outros jogadores que ali também eram jogadores fazer parte de qualificação para CAN. Que lesionar, ou seja, o que nós estamos a fazer é dar uma estabilizada na nossa equipa, independentemente de quem ficar fora ou quem que entrar. Nós respeitar tudo isso, não saber que a qualquer momento deixa a história ali também, que é que te alegria assim.
Eu, a qualquer momento, alguns deles sim, por que estou de moda, as catava. Portanto, em termos de nome, nós não só trabalhar em termos de verão de equipa cada vez mais consistente, verão de seleção cada vez mais alternativas, e esta da vista de todos, cada vez mais que a ver, tem mais alternativa, e que jogadores jovens, portanto, futuro é está mais ou menos garantido nesse aspecto. E pés dupla, pés últimos, digamos assim, para a terceira e quarta jornada, que mensagem que a equipa técnica se leva, uma vez que foi o Mister mesmo que a Flama Nação sente, houve ali um pequeno desnorte de equipa, digamos assim. Não, mas é importante assim no ter medo de erros, no, encarar erros como maneira também de evoluir. Obviamente não teve erros na São Vicente, não estou a falar em termos de jogo em si, mas que fui só aquele lá. Nem nós nunca apontei erros para ninguém em termos de trabalhar no nosso erro, coletivamente. Mas de facto, mando boa a Nigéria praticamente para fazer gol. Hoje é que tive momentos que nem é bom em relação a jogo, e na hora da competição, em uma equipa que aquele calibre lá, obviamente com um erro, e logo aproveitou-te. E hoje aproveita nos erros. Não tem que crescer de cima de nos erros, tem que virar mais equipa de cima de nos erros. Uma mensagem é claramente não querer para um jogador estar tranquilo naquilo que está a fazer, aquele que se expressão, aquele que se vai fazer, que jogar, não saber cada vez mais na competição, já nem uma questão física, é uma questão mental. Quem tiver melhor mentalmente acaba para ter vantagem. Daí não querer para um jogador estar mais tranquilo que este poder em relação a jogo. Mensagem, nota passagem, justamente assim, ter confiança individual, ter confiança na boas capacidades e na capacidade de equipa, para nós em grupo, como time, poder ultrapassar situações. Não saber que nos jogadores tem dó de claramente, ideia de melhoria em termos individuais e em termos coletivos. Não creio, só poder cimentar isso e ter condições de cada vez mais poder espiar resultados positivos onde eu for. Não interessa dentro de casa ou fora de casa, onde eu não tiver que jogar, não tenho que ter nas capacidades, não tenho que ter nas estratégias, para espiar 3 pontos. Independentemente de onde é que não te jogar, independentemente de qual é o país não te jogar, independentemente também. Quem que é adversário? Acho que esse. E nós lemos, não tem conseguido isso, já não fazer vitórias fora de casa, portanto, já não fazer uma vez, que às vezes não tem capacidade para tornar a fazê-lo. E não tem que bem na São Vicente também ter ambição suficiente que para espiar 3 pontos para ganhar jogos, também porque pessoas também merecem um vitória ali no. Simão Rodrigues. Simão? Bom, mais uma última pergunta, já que Simão está a conseguir conectar esse áudio. Permitem uma última pergunta, Mister. Pronto, já que no Santa Fala já não vem falar um bocadinho de convocados e jogos que contra a Libéria, terceira jornada. Mister, fazer logo uma ponte lá para a quarta jornada, ando a perguntar-me, Mister. Mister, fala-me Cabo Verde e Cabo Verdeanos, também mereces vitória. Como é que está a ser na São Vicente? Já tem alguns luz verde quanto a público no estádio ou nem por isso? Não, que é um assunto assim, que está ultrapassando. Obviamente não estou a gostar de ter pessoas na estado. Digamos, se puder fazer dessa forma, não estava a pedir para ter as pessoas na estado, porque pessoas está a ficar tão ansioso, e este também traz um certa ansiedade para a equipa. E acho assim que nunca quero para acontecer, nunca para. Primeiro, para pessoas estiverem na estrada, se têm possibilidade de ter pessoa na estrada. Segundo, para nós aqui, para ficar ansioso, se que tiver pessoas na estrada. Mas não está procurado de qualquer forma,
procurar e não te desejar que ter pessoas na estado. Jogadores também merecem ter gente na estado, nós tudo também merecem ter pessoas na estado, mas podem dizer nem nisso que depende de se não é um problema, que depende da de equipa técnica. Portanto, se quer depender de nós, não é nada de poder fazer nada sobre isso. Bom, pode fazer. Aham. Sim, o último, então, como há tempo também se esgota. É sim, então já te falta 6 minutos, é muito rápido. Bobista, é dois jogos no espaço de 3 dias, a viagem primeiro para Gana e depois para regresso, isso em termos logísticos é exigente nesse momento. De maneira que te estruturou essa preparação e quando é que a concentração já agora? Bom, concentração está para dia 3. Logística é longozinha complicado nesse aspecto. Nós todos sabemos, nós não temos dificuldades com o país, para poder fazer uma daqueles outros países que pegando esses aviões, este arrancado para o jogo. Chegar onde é que estava a chegar rapidamente. Então não tens dificuldade ali, mas também é uma coisa que não te vive aquele, não te, digamos assim, não tem consciência de uma dificuldade que não tem. Mas a Federação também tem melhorado bastante nesse aspecto. É, não tenho conseguido assim uns viagens bastante razoável. Não estou esperando às vezes também não ter alguma possibilidade, tendo em conta às vezes ali até menos dia entre um jogo e outro, mas não estou a fazer, não estou a procurar sempre de melhor maneira ter jogadores mais frescos, não estou a poder e fazer o ECTA, fazer parte também de nós vivência, nas dificuldades que não tenho passado sempre também como equipe e com o povo, e não tenho que poder ultrapassar este tipo de situação que, digamos, mais respeito possível e mais humildade e mais vontade assim de querer ganhar jogos independentemente de resultados ou de adversidade que não tem encontrado. Não saber de viagem é bastante desgastante. Tem jogadores que estão a jogar nestes clubes dia e domingo, depois tem que viajar segunda-feira, para jogar terça-feira, quarta-feira e véspera de jogo, quinta-feira dia de jogo, depois não tem que sair no dia seguinte e chegar ali outra vez na véspera de jogo para fazer jogo no domingo. Ou seja, ele é um bocadinho duro, mas não tem que ter consciência também que não tem pouca possibilidade de mudar isso. Muito rapidamente, Bruno, se pode permitir-me, tem que aflorar essa questão. É, você também, você tem seis votos. Aham. Bobista, muito rapidamente, depois do que aconteceu há um mês, Ricardo Gomes checar-te fora de baralho, pelo menos enquanto vou estiver na estação? Não, nunca tem ninguém para deixar nem fora nem dentro. Uma hora vos saber quem que abandona a seleção é Ricardo. Não fui mim nem ninguém que... Ricardo seleção. Ricardo abandonou a seleção. Portanto, essa pergunta ali eu vou fazer e Ricardo dele. Nem mesmo que ele para trás, nem para pôr ninguém, digamos, em termos de boca poder bem, nada disso. Ricardo que abandonou a seleção, ele abandona a seleção, até sem dizer nada, que foi um bocadinho mais complicado nesse aspecto. Mas nós nunca temos. Nunca tem nada contra o Ricardo, nem contra ninguém. Ok. Muito obrigado, Estudo, pela nossa presença. Eu também envio daqui a pouco a lista de convocados e também esse vídeo licenciado. Muito obrigado. Ok, obrigado.